Diário. Você não vai acreditar na história que eu tenho para lhe contar hoje. Ah, não vai acreditar mesmo. É uma história sobre naves alienígenas. Bom, aconteceu assim. Oi, Ludovico! Oi. Posso conversar agora, então meio ocupado. Ai, não, mas Ludovico! Eu tenho uma reunião agora e eu não posso conversar. Mas Ludovico, vamos brincar! Brincar de... Não posso, a reunião é importante e eu não tenho tempo. Dá licença, pequena. Eu tenho uma reunião importante. Reunião importante é... Com quem, hein? Vou perguntar, na verdade, é a reunião com o dono de uma revista muito famosa. Nossa, revista boa! E eu acho que hoje eu vou virar fotógrafo profissional. Clique! Vou brincar só assim. Isso, vai brincar no lugar de crianças e brincarem, porque eu estou ocupado. Com licença. Com licença. Uau. O senhor é o Ludovico. E o senhor? O senhor Ovinildo. Gente. A céu inteiro de escuro. Prazer, Sassi. Olha, fã mesmo, o senhor trabalha demais. Nossa. Ai, eu é que sou fã. Não é todo dia que encontramos um fotógrafo da sua estirpe. Estirpe? Do seu talento. Nossa, isso quer dizer que vocês vão publicar a minha foto na revista de vocês, é? Mas é claro que sim! A sua foto sairá na próxima edição da revista Extraterrestres em Foco. Nossa, a minha foto... Minha irmã vai ficar tão orgulhosa de mim! Mas claro que vai! Claro que vai, rapaz! Claro que vai! Afinal de contas, que maravilha! Que maravilha! Essas naves espaciais sobrevoando o quintal! É a melhor foto que eu vi em toda a minha vida! É mesmo a melhor? É mesmo! Olha só o enquadramento, essas cores, os detalhes... Olha, você foi muito feliz nesse clique! Realmente, olhando assim, não é qualquer um que chega a um resultado tão profissional como esse. Mas é claro que não. Mas eu tenho uma curiosidade. Pode falar. Me diga, como foi que você conseguiu tirar esta foto? Como eu consegui? Apertei o botão e, na verdade, fala a verdade, o senhor não tinha nem percebido que tinha aparecido tantas naves redondas, brilhantes, assim, Então quer dizer que essa foto saiu assim? Sem querer. Saiu sem querer. Não? Mas... Sim ou não? Não. Eu sou um profissional. Talvez. O que aconteceu foi assim. Eu tava com a minha máquina profissional. E eu apertava e clique. E aí quando eu olhei, apareceram as... Gente, olha! Apareceram outras naves espaciais aqui na foto! Naves espaciais, né? Olha! Uia! Redondas! Uia! Lentes! Uia! Só um instante, sem querer atrapalhar, mas já atrapalhando vocês dois. Ludovico, dê uma olhada aqui nesses detalhes das naves espaciais. Lindas! Redondas, brilhantes, hein? Prestou atenção? Agora olha aqui. Olha, igualzinho! Pois é, agora olha aqui, ó. E das mesmas naves olha aqui. As mesmas. Captou? Percebeu? Naves espaciais. Caramba, caramboletas. Pelo visto, essas naves redondas e brilhantes não eram naves espaciais, não é? E foi assim, querido diário. Foi assim, querido diário, que a minha carreira de fotógrafo profissional acabou. Acabou antes de começar. Bom, ponto final. Não é fácil ser um fotógrafo profissional.
trama com as muletas. Gente, o que é aquilo? É uma espaçonave alienígena! Vou fazer a melhor foto da minha vida! Ludovico, vão brincar comigo! Oh, oh, presta atenção! Uou! Eita! Derrapou! Vamos! Ó! Oh. Tá, joga! É assim. Não é nada. Aê, nossa, foi ruim esse. Joga. É porque não é nave espacial. Uau!